doesn't really go to me, driving me crazy. E aí, aventureiro, tudo beleza? Tudo tranquilo? Graças a Deus. Aventureiro, estamos nós aqui, ó, no açude Banabuiú. Eu me chamo Ariston Cavalcante e estamos aqui no açude Banabuiú, que fica na cidade do mesmo nome. Nós estamos a 220 quilômetros da capital Fortaleza, aqui no Ceará. O açude Banabuiú tem uma capacidade de 1.601 hectômetros metros cúbicos. Esses cachorros aqui são novatos aqui. Miarisco olhando para mim. Ah, já tem uma cachorra aí, a outra é uma cachorra. E ele está olhando muito para mim. Eu acho que ele tá achando que eu vou para aquelas coisas, ele tá guardando aquilo ali. Vamos dar uma viradinha aqui, aventureiro. Ele tá ventando muito, viu? Vamos dar uma olhada aqui. Se você tem um sonho de comprar, trocar, vender ou financiar seu carro ou sua moto, não perca tempo. Vá na Baleia Veículos e confira as melhores ofertas que temos para você. Olha aí, aventureiros. A água está muito forte aqui, o vento. Está começando lá em cima da Serrote do Selado. Apareceu umas flor, pau d'arco. Ali tem um pescador. Voltar aqui, né? Pois é, aventureiro. Capacidade do açude Banabuiú, 1 bilhão 601 milhões de metros cúbicos. É. Hoje deve estar na capacidade de 8% e mal alguma coisa. Não chega a 9% da sua capacidade com água. Carro chegando aqui. Entre a Cogé e o Denox, há uma divergência sobre como se fazer a capacidade do açude. A Cogé fala que realmente tudo bem. Tem ainda, a capacidade dela é de 1 bilhão 601 milhões. O Denox também concorda. Só que ano passado a Cogé fez uma batimetria. Ficaram 10 dias aqui dentro, os caras rodando de barco, computador, tá, fazendo a batimetria. Batimetria, aventureiro, é para quem... É para saber a medida e o volume da água. Terminando essa batimetria, a Cogé vem com outras medidas. Fala que mudou muito. A diferença é muito grande. Enquanto o Denox, nas suas medidas, o Banabuiú está em 12%, a Cogé fala que está em 8%. A diferença é muito grande, Petrinho. É muito grande. Mas estamos esperando aí, eu já entrei em contato com... Vamos seguir aqui, peraí. Vamos aqui nessa parte aqui. Aqui tem uma hortênsiazinha por aqui. Uma cansação. Quando a gente passa, cai nos pés. Para vocês verem aqui, aventureiros. Hoje a relvazinha não tá tão molhada o mato. Aqui é a 118, aventureiro. Fui nessa régua aqui, 166, que o assunto ficou até o ano passado. E aqui agora...
Vamos ver, vou ter que entrar na água, aventureiro. Sem contar que aqui é fundo, né? Porque descuidou aqui. Vamos ver aqui. É, o dragão estava fazendo um barulho agora. Ó. Pois é, aventureiro. 46. É, 46. Vamos subir aqui. 46, subiu mais 3, né? Mais 3, aventureiro. Não choveu, né? A água que tá vindo por aí. 3 centímetros na época dessa. É muita água, porque o açude tá muito aberto. Olha, mais cedo, oi. Cadê os bichão aí? Aí, aí, rapaz, pegou uma escurimatã. As almas tem pouco. Traíra. Olha o outro aqui, com um balde aqui, rapaz. Aí. Ei, doideira, ele tem aqui uma. Subiu mais 3, viu? Ó, pô, onde é que tá a garça ali, ó? Ela veio atrás do peixe, mas eu cheguei e ela voou. Boa não, meu filho, pode ficar aí. Mas ela não confia em mim, não. Olha aí. Então, aventureiro, eu vou falar um pouquinho aqui olhando pra garça. Tem outra ali, ó. São duas que ficam por aqui. A outra tá ali, ó. Vamos chegar aqui perto. Ela vai voar, mas ela volta depois. Depois tem um barco, umas canoas aqui diferentes. Olha o Ceará aqui. Olha isso aqui. E aí, Ceará? Como é que você tá? Olha os peixes que os pescadores deixam aqui. Essas piranhas, eles não levam, não. Olha aí. É um bocado de piranha aqui, pô. Ó. Deixa tudo pros bichos aqui. E pro seu Manuel. Deixa um bocado de piranha. Não, a gente trata para dar para os animais. E então, aventureiro, como eu tava falando ali antes, né? Aí tá aí o seu Leônidas chegando, ó. Já vai preparar o restinho dos peixes para levar pros bichos. Exatamente. Bom dia. Bom dia, né? Bom. Tudo tranquilo? Como é que foi a noite? Mais ou menos. Mais ou menos. É, a vida de hoje para frente é assim mesmo. É verdade. O menino deixou umas piranhazinhas aí para cuidar, para cozinhar para os bichos. E para fritar também. Vamos voltar aqui, aventureiro, que a gente tinha falado. A Cogé, depois que fez essa batimetria, ela tem outros dados. Ela tem outros números. Aí eu conversei com o Ariston Queiroz, que é o chefe do Denox daqui. Ele disse ele que entrou em contato aí com o pessoal e tal. A Cogé fala que é esse volume. Mas não mudou a capacidade total do açude. É, continua com o mesmo 1.5. Que se eu acho que se tivesse caído, tipo assim, que para mudar a capacidade, teria que ter enchido, aumentado terra, alguma coisa para diminuir o volume da água, né? Fechado. Mas se diminuir o volume da água, diminui o volume total do açude. A capacidade continua na mesma capacidade. De 1.601, tivesse baixado para 1.300. Aí tá certo. Entendeu meu raciocínio? Mas ao menos não baixaram a capacidade, é a mesma, significa que ele estando cheio pega aquele mesmo tanto, mas significa que ele estando hoje do jeito que ele está aqui, a capacidade dele é menor. Mas se você olhar no ano passado, eu vou colocar aqui, no ano passado, hoje, a régua que o Banabuiú estava e qual era o seu percentual,
Entendeu? E hoje a régua que ele está, o senhor pensou, agora já é totalmente diferente. Tá totalmente diferente. Mas é isso aí, aventureiro. Compartilhou com seus amigos? É show de bola. Quando a buia aumentou mais 3 centímetros. Beleza? É, aventureiro. A nossa viagem está continuando aí, né? A nossa saga, a rota, transposição. Estamos chegando na Barragem de Santana. Muito bonito, aventureiro, por sinal. Mas é isso aí. Você gosta do conteúdo? Se gostou, procure aí na sua mente aí se você tem algum amigo que também gosta desse tipo de conteúdo. Indica para ele. Vai lá, manda para ele lá. Compartilha, faz suas perguntas. É, me perguntaram para mim, ontem até para mim. Me falaram que o Araras era maior do que o Banabuiú. Era o terceiro. Falei que não é. O Araras tem só 800 e pouco, se eu não me engano, a capacidade dele, de hectômetro. Que aqui é 1.600, é quase o dobro. Quase o dobro. Viu? É 856, eu acho que é isso, 0.53. Aqui é 1.600. Mas tudo bem. Depois me falaram assim, não dava para você filmar todas as barragens do rio. Aventureiro, para fazer isso teria que você ter um projeto, preparar um projeto, porque é longe. Não fica aqui do lado, não. Tem mais de 150 quilômetros, quase o rio Banabuiú, para me sair lá em cima. E vim de lá para cá. As barragens, a principal é essa aqui. Os outros estão para cá, não tem mais nenhuma barragem. Tá certo? Aqui pro lado de Moeiro não tem mais. Essa é a última. É o açude de Banabuiú. Para cima tem o quê? Alguns reservatórios em pequeno, mas não. Eu vou até depois procurar o nosso amigo Arilson Veríssimo, que ele é daquela região, ele sabe mais ou menos. Mas beleza, show de bola, tamo junto, compartilha com seus amigos e é nóis, é show! Jasque Aventuras, Famílias sobre Rodas.